Salve, salve, rapaziada, tudo bem? Aqui é o Ares e nós já vamos partir pra cima deles aqui. E arregaçar, olha só que exército fácil de matar, hein? E agora, meu amigo? White Tower Guardian! Henry Cavill. Na linha de frente. Lawmaster of Hoenn, command me! Comandando nossa infantaria de elite. Archers! Loyal! E lá vamos nós. Vamos dar uma segurada. Olha que lenda, hein? Vamos ver a diferença? Fica mais dark, né? Os efeitos ficam saturados. Vai, cospe fogo, filho. Rápido, corre aqui, vamos capturar ele. Atiramos e matamos ele agora. Vitória. Conseguimos agora aniquilar ele. Prince Elthar. Vitória pra gente foi importante. The Warden of Tor Ivress.
Chegamos aqui em Torivress. O cara fala tanto Torivress, quase que chegamos aqui em Torivress. Não, chegamos aqui na região pra defender, né? O que importa mesmo é isso aqui. Aumentar a defesa do Henry Cavill, que ele é muito forte. High Elven Archmage. E agora, meus amigos, chegou a hora de ver essa espada de Kayn em ação, hein? No mercy. Cara, vamos matar muito o Elfo Negro. E vai ser lindo, hein? The Asura follows. É, gente, tô fazendo aqui minha linha de defesa já pra defesa do avanço dele. E aqui eu já vou deixar meus arqueiros. E essas tropas. Ao mesmo tempo que eu já vou deixar aqui também, pré-determinado. Meu dragão e minha águia. Porém, eu vou fazer o seguinte. Essas unidades eu vou deixar aqui, que eu vou fazer essa movimentação de pinça pra cá. Os exércitos deles vão se juntar. Se eu atacasse eles aqui, eles vão se juntar e ele teria o terceiro reforço ali. E seria algo chato demais pra mim. Desse lado aqui, eu tenho esse cidadão com a espada de Kayn. E a espada de carne, meu irmão. Ela ganha as batalhas. Enquanto eles estão se fortalecendo ali. Ainda vem uma mordida nesses caras, olha só. Essa carruagem comum. Vamos dar uma mordida neles. Começou a mordida. Comecei a dar aquela mordida básica neles. Que cavalos feios, hein? Sem o reshade, com o reshade. Dentro aquele exército foi. Proud battle will be the same. It will be done.
the king! Shem to all! I weary of battle by your command! Our strength is waning! To the fray! We will obey! Asa, advance! We away! Ancestors! Lothan! Conseguimos quebrar. Bora, Fênix. Ever vigilant. Only a fool would stay. Swordmaster of Hoeth, Asa, attack! Loyal! Quebrando o maluco aqui. Your repair! We will obey. For order! Guard, as you say, to battle. Fazer aqui
Vai, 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 vai. Tira nele e mata ele. Swordmaster of Hoenn, to battle! At your command. It will be done. Ashur Prince, seal. It will be done. Oriol, seal. Asa, withdraw. Orders received. Reforços. Esse exército precisa ser refeito urgentemente, né? Porque ele não é dos melhores, mas é o exército que eu tenho aqui para derrotá-los. Ataque! For the Everqueen! Shadow Warriors! Never tire. Pull back. Orders received. Following orders. For our ancestors. Shadow Warriors. Orders received. Ready and eager. Deixa vir. Cara, vocês têm que estar atirando aqui, ó. Nele, ó. Nele. Não se preocupa com o resto. Mata esse cara pra mim. Se vocês matarem ele, eu venço. Isso, atira, gente. Atira com vontade nele. Ou nela, sei lá. Mata ela.
without fail. I will not die today. Sinner. Essa. Assur. Die, Assur. It shall be done. We will obey. For duty. Essa aqui, ó. What orders? Proud to serve. Northern Sea Guard. To battle! Death to all! For Asurion! Deixa eu ver, não tenha medo. Battle ready. We place our allies free. As you say. The cowards. For the king. Our allies are weak. Retribution. Deixa eu ver. Achando em quem? Deixa vir. Atira, gente. Atira com vontade. E não adianta. E não adianta, vai ser até o último homem.
Drakkar não vencem o Alastor. Ele virou um monstro por causa dessa espada. Ele vai sozinho, olha. Isso, junta, junta mesmo. O maluco já tá aqui, ó. Essa galera já tá quase vacilando. E vai ganhar sozinho, maluco. Ele entra em loucura e os caras ficam com medo. Se ele aguentar 50 segundos, eu levo. 50, 40 segundos. 30 segundos. E ele venceu! Ele venceu! Cara, tem até que ver. Ele matou 6. Olha o número que ele matou. 666. Que isso, meu irmão? Que isso? Todo o exército destruído. Mas eu venci. 666, o cara arregaçou mesmo, hein? Moleque. Take them captive. Their deaths are necessary. I serve the king. Meu irmão. Sobrou só ele, rapaz. E olha, que batalha, hein? Que batalha, meu amigo. Que batalha. Então, gente, eu vou parar até o vídeo aqui depois dessa batalha alucinante. Um forte abraço para todo mundo. Se inscreva no canal do Ares. Fui.